Bora, senhoras e senhores, vamos lá que tá no ar mais um Drops Entre Vozes. Drops Tava com saudade desse quadro aqui, faz horas que a gente não faz. Verdade. É sinal de que começou o Campeonato Brasileiro, né? Exatamente, Campeonato Brasileiro. Eu quando vejo o Alessandro na tela, eu fico com medo, tá? Só quero dizer isso. Não por ele, mas pelo que ele representa. Mas, eu estava indo para essa vibe aí de novo. Olha, o Campeonato Brasileiro que abre a rodada, a primeira rodada contra o time. De forma doída, né? Eu lembro da última vez. Desnecessário, para que isso? Eu lembro. Era uma quarta de manhã, ele veio aqui, a gente otimista, aquela coisa toda, e vamos ganhar, e vamos abrir 4 pontos do Flamengo. Não é bem assim, não sei o quê. E no final deu o que deu, né? Nós sei que o Alessandro tem um carinho por nós, né? O Sport está na Série A graças ao Internacional, né? O Inter deu uma força do caramba para o Sport Recife. Custou o Brasileirão? Custou, mas pelo menos fortalecemos a parceria aí com o nosso querido Alessandro Matias. É isso aí. Mas então, bom dia, boa tarde, boa noite para quem está assistindo. Não sei quando é que você vai assistir isso aqui, se você vai assistir de manhã, de tarde, de noite, enfim. Mas, já vou te pedir aquela força de sempre. Vai ali embaixo, aqui embaixo, no joinha e... Senta o dedo no joinha, beleza? Senta o dedo no joinha porque a gente vai falar sobre Internacional e Sport. Sport e Internacional, a rodada que abre o Campeonato Brasileiro para o Colorado. E também, obviamente, né, para o Leão de Recife. Hã? Grande Alessandro, muito legal. Alessandro Matias, que é do... Ele tem o canal também Eu Pratico Esporte. Se tu quer saber tudo de esporte, mas tudo de esporte... É só ir lá no Eu Pratico Esporte lá. Cara, satisfação enorme te ter conosco aqui de novo, hein? Pois é, meus queridos. Desculpa pelo trauma da última vez, mas faz parte do negócio aí. Vamos embora. Prazer, né? Tá sendo convidado por vocês mais uma vez aqui para participar. O Vozes Gigante, quando a gente sempre fala do Inter, indica vocês, é claro, da mesma forma que vocês estão indicando a gente aqui pelo lado do Nordeste. Vamos embora. Mais um jogo. E técnico aí novo, né, dessa vez, e bora ver, vamos ver se o trauma continua. Eu tenho uma pergunta para te fazer, Alessandro. Ontem a gente falou, né, durante o programa, a gente comparou, né, os times do Inter e do Sport, né, em relação àquele jogo de fevereiro, e a gente viu que no Inter pouca coisa mudou, né? Claro, o Wendel foi embora, que foi o grande protagonista daquele jogo, o Abel Hernández também não vai estar, o Rodinei já saiu... Mas o Sport parece que mudou bastante, né? Não tem o Jair Ventura mais, né? Mudou bastante o elenco. Por que mudou tanto de fevereiro para maio esse time do Sport? Pois é, cara, surpreendentemente para o torcedor rubro-negro, o Sport soube fazer algumas contratações, e que, é claro, a gente está falando no patamar do Sport Clube do Recife, não do Inter, de um Grêmio, de um Corinthians, ou qualquer clube que você cite aí como os principais concorrentes para... o título desse ano. Então, houve a saída do Jair Ventura, o Jair que tinha renovado o contrato contra a vontade de muitos, e com um mês depois o Sport dispensa o Jair Ventura porque a pressão foi grande com relação ao trabalho do Jair. É verdade que o Jair, né, tinha um elenco fraquíssimo, onde ele escolheu aqueles que ele queria para desenvolver o seu trabalho e deu a entender, né, com todas as letras, garrafais e negritos sublinhados, de que os contratados, no caso da gestão, né, de Milton, que continuou, ganhou a eleição, é verdade, com mais votos contra do que a favor, mas está aí, então, e o Milton reconheceu e retirou o Jair e chamou o surpreendente aí, que ninguém esperava, Humberto Lousa. Esperava-se aqui o Filipão, falou-se também em outros nomes, mas acabou... Pelo certo, eu acredito, pelo investimento, né? Bem menor do que outras grifes aí. O Sport não tem condições de ter grifes no momento, porque grife chama grife, e o Sport não tem como contratar um elenco da magnitude aí de times que estão para disputar a Série A esse ano. Então, houve essa mudança, o torcedor está acreditando no sentido de que, primeiro passo, Lucas, inclusive você colocou aqui para a gente, e eu detalhei isso para o torcedor, disse, poxa, eu vou até me corrigir, quem sou eu? Né? Um cara que é especialista aqui no Sport Clube do Recife, para dizer que o Sport vai disputar uma Copa Sul-Americana, que eu acho que deve ser por aí que o Sport vai ficar, tendo em vista que vocês têm uma munição muito maior, têm um time já entrosado, têm uma envergadura bem maior, vai disputar o título brasileiro, é verdade. Eu falei
na última oportunidade que nós estivemos juntos aqui, e, mas não deu, né? Por ironia do destino, o Inter ficou, e a gente sabe disso, por causa de um jogo do Sport. Infelizmente, para o Flamengo, nós ajudamos, aspas, o Flamengo, claro que o torcedor rubro-negro queria que fosse o Inter, mas entre salvar vocês, né, de um título e salvar a gente de um rebaixamento, aquele jogo foi sim o jogo da ficada. Então, o Sport fez algumas contratações pontuais que mudaram muito. E o problema de hoje, né, se é que eu posso adiantar um pouquinho aqui, é entrosamento e o técnico do Sport, Humberto Lousa, que no Campeonato Pernambucano, vocês viram algumas notícias, eu acredito, o Lousa chegou a inventar muito na escalação. Tomamos um susto na transmissão do jogo no nosso canal, porque nós temos hoje um atacante da base, Mikael, vocês deve ser ele o atacante do time no lugar do André. O André que chegou, a gente cobriu com exclusividade, inclusive aqui em Recife. Ninguém sabia, cara. O Alessandro sabia, foi lá e entrevistou o André, e aquela foi massa, uma audiência massa. Mas acho que o Mikael deve entrar, e esse Mikael, para vocês terem uma ideia, está sendo cogitado na Europa por grandes clubes. Outro que está sendo cogitado na Europa, nos Estados Unidos, Emirados Árabes, é o Gustavo. Então ele entrou sem as principais peças nesse jogo. Inclusive o Gustavo, a gente tem informações de um repórter nosso, o Pedro Maranhão, que teve informações dos bastidores, é claro, do staff do próprio Gustavo, que é o meio de campo, meio atacante, né? O guri da base do Sport. Então chegaram a dizer para o Pedro que o técnico Lousa colocou o atleta até o vestiário lá dos Aflitos como titular, e lá deixou ele em segundo plano. Então gerou uma chateação, uma revolta, não só no atleta, né, no seu staff, é claro, estava para ser titular em toda a pré-eleção, como também, principalmente, o torcedor do Sport, que não entendeu. Mas assim mesmo, assim como eu, né, na transmissão do jogo, eu disse, não, vou aguardar. Nós não estamos assistindo o treino, não sabemos, mas que ele está inovando até demais para o meu gosto, está. Deu no que deu, o Sport ficou com o meio de campo formado, né, vamos dizer assim, sem forças, sem produzir, e um ataque que quando recebia a bola não tinha força. E quando o Sport estava perdendo de 1 a 0, ele coloca o Trellis, coloca o Mikael, e o Mikael, poucos minutos depois, o que é que o Mikael faz? Ele faz o gol do empate e leva o jogo para os pênaltis. O Mikael, a gente diz aqui, todo mundo diz que tem um cheiro, né? Cheiro de gol, esse cara tem cheiro de gol. Aqui a gente fala, eu falo, melhor dizendo, que o cara tem, o guri tem, a catinga de gol. Aqui o cheiro a gente chama de catinga também. Então ele tem a catinga do gol, e assim a gente espera que o Mikael desenvolva seu futebol, porque ele precisa aparecer, e assim como ele, o Gustavo. Então, interessante, hein? Ficar de olho no Mikael, cuidar, né? Eu ia perguntar pro Alessandro, dois jogadores que, enfim, um que, olha, contra o Inter é sempre um inferno. Até eu brinquei com os meninos essa semana, dizendo, pô, o Beckenbauer contra o Inter, né? O Adrielson, não sei se ele vai jogar, se tá bem. Adrielson foi vendido, não joga mais contra o Sport. Sim, não está na zaga do Sport, não. Não veste mais a camisa. Foi um negócio, se me permitem. Claro. O Adrielson estava sendo pretendido pelo Grêmio, sendo pretendido por Flamengo. O Inter sondou ele uns anos atrás também, né? Isso, um grande zagueiro de seleção brasileira. E estava nessa. Só que o contrato dele acaba no final do ano, podendo fazer um pré-contrato agora no meio do ano. Uhum. O Sport ia ter um prejuízo enorme e foi a maior repercussão aqui. Nós também tratamos esse assunto com muita chateação, né? Porque atleta da base vai sair e o Sport não vai ganhar nada? Como assim? Então o Adrielson, muito homem, muito, muito de respeito com as cores rubro-negras, disse para o seu empresário que não queria sair sem o Sport ser remunerado, ter um retorno. Então, o que é que aconteceu? Aconteceu melhor do que eu imaginava, porque eu digo, caramba, vai sair, vai entrar uma graninha, vai, mas não é a mesma de ter o contrato renovado há um tempo atrás, há meses atrás, e de repente o Sport ganhar uma fábula. Não, o que é que ele fez? Ele disse, apareceu agora a informação, serei emprestado para o futebol dos Emirados Árabes, com o poder de compra, só que a gente não sabe os valores, mas trabalha-se aí e pelo menos 16 milhões de reais o poder de recompra desse atleta. Então, Adrielson dinheiro, né? Saiu, não veste mais... É um cara novo ainda, né? Novíssimo, novo, mas um menino bom, sério. A gente pensou que ele fosse até ficar mais um tempo, né? De repente ir na janela, enfim, mas então já vai agora mesmo. Isso, já não joga, o Sport queria, é verdade, que ficasse para alguns jogos do Campeonato Brasileiro, porque a zaga do Sport, por exemplo, o Maidana
O Maidana não joga contra o Inter porque está com problemas abdominais, com dores, deve ficar aí de fora mais um. O Sport perdeu a zaga de fevereiro, então, aqui no Beira-Rio. Pois é, a zaga hoje é Sabino, que é uma contratação do Sport. É um xerife, é um Durval, vamos dizer assim, a expectativa é essa. Entrou 20 minutos apenas contra o Náutico na primeira partida, diga-se passagem, e foi muito bem, chamou atenção aí pela seriedade. Estilo Durval, para você ter uma ideia, assim, Durval, o xerife que já se aposentou. Então, estilo Durval, mas vai muito cedo ainda para fazer esse tipo de comparação com um dos principais ídolos da torcida do Sport, mas acredita-se que vá por aí. Então, a zaga hoje é formada por Rafael Thierry, que é ex-Grêmio, teve passagem por aí, é paraibano, né? E vai ser ele e o Sabino hoje. Perfeito. E o outro que eu ia te perguntar, e aí é aquela coisa, mais o folclore, né? Além do ex, o Santiago Trelles, como é que ele está aí? Se ele pode, daqui a pouco, ser uma alternativa para o jogo? Não. O Trelles pode entrar na partida? Pode. Mas o André, que é recém-contratado, viajou com a delegação, deve entrar na partida e deve, é claro, assumir a titularidade. O que fica agora é aquela questão. É bom porque nivela por cima, né? Tem o Mikael com catinga de gol, jogando muito. O guri, vocês vão observar, o guri protege muito bem a bola, porque tem um físico bom, ele cabeceia bem, chuta forte de fora da área, é um canhão, é um limão, bate pênalti como ninguém. Para a propriedade de hoje, né, falta de experiência ainda, pela essa coisa toda, ele é muito, muito além do que eu imaginava que ele poderia ser. E tem uma vontade de jogar, uma garra, uma disciplina, vem para marcar. Então, um jogador que, eu digo a você, que vai trazer muitos recursos para o Sport no futuro próximo. O Trelles chegou aqui e já foi pintando aí como titular. O torcedor rubro-negro não gostou, porque o Mikael vinha jogando, é da base, mas quem faz sucesso geralmente é quem está fora, né? Que vem de fora, Trelles, São Paulo, aquela coisa toda. Dito feito, o Trelles não estava bem preparado, bem condicionado, precisava conhecer. A capital pernambucana, o Nordeste, é quente, quente e úmido, é um clima diferente, assim como hoje. Hoje aí, o frio que está fazendo em Porto Alegre, né, essa época de frio de vocês aí, então tem que se adaptar, e não houve essa adaptação, e é um time, o Sport é um time em formação novamente, né? Tem altos e baixos, pode jogar um bolão, né, contra o Inter, como pode também dar aquela oscilação, e que já aconteceu com o técnico Bertoloso. O Humberto, na primeira partida, algumas mudanças, algumas situações aí de ataque, torcedor do rubro-negro com carência de time ir para frente, né, com aquele ventuísmo que nunca mais eu quero na minha vida aqui, pelo menos. Venturismo é bom. Mas deu certo. Excelente. Foi o objetivo alcançado? Foi. Mas está longe da tradição do Sport. Sport, caramba, está muito longe do que o torcedor do Sport espera. Inclusive, a gente diz muito aqui, se tivesse torcida em campo, Jair Ventura não tinha durado muito. E muitos outros jogadores já tinham ido embora, porque o torcedor do Sport não perdoa. Quer raça, quer vontade, quer disciplina, que é inteligência, e é claro, como qualquer outro torcedor do futebol brasileiro, de um grande clube. Então, o Trelles não é essa esperança, não, fique tranquilo. Pode fazer o gol? Claro, pode, enfim, surpreender de qualquer forma, o futebol não tem uma regra para a gente seguir. Mas que apostar hoje R$1.000, se eu pudesse apostar, eu apostaria no Mikael, apostaria no André, mas não no Trelles. Pois tu estava falando ali na hora da questão do treinador, né, quando trocou o treinador e tal, e tu citaste o Filipão. O Sport está num patamar assim tão grande assim para poder cogitar o Filipão, assim, porque eu acredito que hoje o Thiago Neves deve ser talvez o expoente nos salários. Me Sim. corrija se eu estiver errado, né? Mas interessante, cara, ainda. Não vou nem levar em consideração assim, tem gente que acha que o Filipão já é ultrapassado, tem gente que acha que o Filipão já deveria ter se aposentado. Não é nem essa a questão, mas eu acho que a questão é um cara de renome, multicampeão, não tem nem o que se falar, né? Sabe? Uhum. Mas achei interessante essa, talvez, ousadia, né? E ao mesmo tempo tu chegar e dizer assim, teve a ousadia do Filipão, mas ao mesmo tempo a gente acha que vai ser sul-americana. Mas sul-americana, assim, do 15º para baixo, do 15º para cima. O que te parece isso aí, Alessandro? Me parece, vou dar nem. Não vou nem pela tua pergunta me guiar por ela no sentido literal, mas eu digo que eu, Alessandro Matias, tá? Pelo que eu já vi, das oscilações, do que pode render. Né? A gente está falando de uma situação que pode acontecer, como também não. Mas eu acredito, e agora está falando aqui o cara que acompanha
o clube, acompanha as contratações, acompanha a evolução de trabalho, essa coisa toda. Infelizmente, treinos ainda não está podendo voltar, mas eu acredito que o Sport dispute no máximo, mais perto disso ali, 11ª posição. Décima é título para mim, entendeu? O Sport nessa conjectura aí da falta de grana, dessas dificuldades que aparecerão, da possibilidade, quem sabe, aí é que está a esperança, da venda do Gustavo, da venda de um Mikael, que a gente está querendo muito que eles saiam, no sentido literal de abastecer o clube, porque o Sport hoje tem umas duas, três listas de jogadores aí para pagar. O Serrato ontem jogou poucos minutos, ontem apareceu aí mais uma notícia de que é mais uma ação na Justiça Trabalhista. Então, o que mais tem é elenco botando na Justiça o Sport. Fazia já um tempinho, né, que não aparecia, mas apareceu ontem o Serrato, que jogou pouquíssimas vezes aqui no Sport. Então, o Sport vai ter um prejuízo aí de quase R$300 mil com um atleta que pouco veio e apenas treinou dentro do clube. A questão que você fala aí do Filipão, surpresa para a gente também aqui, não acredite nisso. Mas futebol tem disso, né? O clube está quebrado, contrato, você não sabe de onde vem o dinheiro, de onde aparece, e o Sport tem um problema, não tem uma abertura de suas contas como os clubes do futebol brasileiro, na sua maioria, já entregam seus balanços, o Sport demora, o Sport não tem, diz que foi Covid, e fica aquela situação, atrasou seu balanço, entregou recentemente, mas, de antemão, eu já dou uma notícia de primeira aqui para vocês. Há um ex candidato à presidência do Sport, que a gente soube que ele vai colocar o Sport na justiça a respeito desse balanço aí, e parece que vai ter um sururu ainda formado nos bastidores aqui da Ilha do Retiro com relação a isso, né? O balanço não está batendo, segundo esse staff, né, que fica ao lado desse ex-candidato à presidência do Sport recentemente, o Eduardo Carvalho, e a gente vai aguardar o que tem dessa o que vai aparecer dessa novela. Mas o melhor aconteceu para o Sport, que foi o Humberto Loso, que eu acredito, pela vontade, pelo que ele já fez, né, com pouco tempo, é claro, mas ele está mais no patamar, claro, do Sport Clube Recife do que um Luxemburgo, que também, o torcedor rubro-negro gosta do Luxemburgo, e foi falado, cogitado o nome dele, do que um Filipão, né, que é uma grife, inegável, e não sei se o Filipão, com o elenco que o Sport tem, né, se bem que o Filipão é família, né, família Filipão, aquela coisa toda, ele tem um vestiário muito bom, e a gente sabe que às vezes o vestiário ganha mais até do que um salário em dia, né? Quantas vezes aí o vestiário ganhou em vez de salário? É verdade. Eu vou, antes da gente falar um pouquinho mais do jogo de time, né? Eu quero conversar com o Alessandro sobre algumas coisas envolvendo o Inter, né? Porque nos últimos dias se falou também, né, em Lindoso, em Danilo Fernandes, e apresentando essa situação financeira do Sport, a gente sabe, né, que o Inter, por óbvio, né, e é uma das críticas maiores que a gente faz aqui todos os dias, paga salários que não existem, né? Não tem como, né, o Rodrigo Lindoso ganhar um salário de jogador top, por exemplo, né? Mas recebe, assim como outros atletas, o Natanael, enfim, o próprio Danilo Fernandes, que não joga há muito tempo, mas são jogadores que estão para sair do Internacional e se fala no Sport Recife. O que que de fato tem por aí sobre esses dois jogadores, em especial o Alessandro, o Danilo e o Lindoso? Pois é, o presidente Milton Bivar adiantou para alguns repórteres aqui de Pernambuco que não tem nenhuma veracidade com relação ao Lindoso, não tem nenhuma veracidade de contratação do goleiro também, do Inter, enfim, do Fernandes, Danilo Fernandes, mas Milton... Tem certeza, são excelentes jogadores que iriam contribuir demais com o Sport, Alessandro, pensa bem. Pensa bem o que o amigo está falando. O tom de ironia que você está falando, não, com relação... Com relação ao Lindoso, eu acredito que até colaborasse, mas o Danilo Fernandes, eu conversei com o Lucas aqui recentemente no nosso canal, nós temos hoje três grandes goleiros, claro, gente, eu estou falando para o patamar do Sport, mas são bons goleiros mesmo. O Poli, que salvou o Sport, jogou o Campeonato Brasileiro, foi injustiçado algumas vezes, foi, mas tem muito ainda que evoluir, não teve oportunidade, aspas, oportunidade de quando foi barrado, de fazer uma reflexão dos seus erros, de correr atrás do treinamento, coisa que o Maílson teve a oportunidade de ser barrado, fazer uma reflexão, para vocês terem uma ideia da cabeça desse goleiro que vai enfrentar hoje, mexi um pouquinho aqui na tela, desculpa, desse goleiro que vai entrar na partida contra o Inter, o Maílson, ele era o reserva do Poli, e o técnico escolheu o terceiro goleiro, que é o Carlos Eduardo,
para ser o titular do clube. Imagina a cabeça de um cara que é reserva e, de repente, o terceiro ganha o lugar dele, no lugar do Poli. Então, ele foi muito profissional, se manteve na sua, criticadíssimo pelo torcedor do Sport, que já dizia, ah, vai falhar, vai isso, vai aquilo, mas não. Quando ele voltou, ele corrigiu alguns problemas que ele tem técnicos, né, que ele tinha com relação à saída de bola. Vocês, pode ser até que fale, tá, gente? Mas, e que não queremos isso. Mas veio com outra qualidade, veio com uma reflexão maior, trabalhou em cima dos seus erros, mentalmente também, está acreditando mais nele, mas tem isso. O Sport já renovou o contrato com o Carlos Eduardo, não renovou ainda com o Poli, acho uma injustiça pelo que o Poli já fez, e o Maílson é o goleiro titular do Sport hoje. O problema é que, será que há espaço para três goleiros considerados dentro do padrão Sport do Recife, três goleiros, bons goleiros? Será que há espaço para os três? Será que um deles não deveria ser liberado para buscar novos horizontes, né? Em outros clubes aí, disputar e jogar futebol? Não sei. Isso é que a gente está se perguntando, mas eu hoje, dos três goleiros, para mim, o Poli, né, é o melhor goleiro, mais preparado, mas está na reserva e com justificativa, que o Maílson não tiraria de titular, porque já vem jogando, vem mostrando, fazendo belas defesas, e não há que se tirar o guri também, que é da base, o Maílson, né? Veio da base do Sport Clube do Recife. Pois é, a gente tem, né, o Luquinhas, engatilhado aí no ponto, uma pergunta, inclusive, do Alessandro, né? Para um dos jogadores do Sport que concederam coletiva agora essa semana. Pro fala técnico, sobre o técnico, Humberto Louser. Pro técnico, Humberto Louser. Desculpa, achei que era um jogador, desculpa. Uhum. Daí, eu acho bem legal assim, o que ele fala. Vamos botar aí, vamos botar na tela para a galera ouvir aí. Vamos lá. Então, fala o técnico do Sport, Humberto Louser. Alessandro Matias, do site eupraticosport.com.br. Eu queria destacar aqui que o torcedor do Internacional lembra da última partida do Sport lá em Porto Alegre contra o Inter, lembra muito com derrota, não só a derrota em si, mas a do Campeonato Brasileiro. E queria te perguntar, em cima daquele time em que o torcedor rubro-negro esperava no máximo um empate e ver uma vitória, desta vez o Sport tem um elenco muito mais qualificado e iniciando um campeonato. Qual a identidade desse time que entra em campo fora de casa contra o Internacional? Forte abraço. Boa tarde, meu amigo. A identidade a gente tem colocado é que a gente possa ter o DNA do clube, né? Uma equipe muito vertical, muito intensa, uma equipe que luta do início ao fim pelo seu objetivo. Esse é que o torcedor quer ver, isso que a gente tem cobrado, tem levado para o dia a dia de trabalho, e a expectativa é que a gente possa transportar para dentro do jogo justamente esse comportamento. Então a gente tem trabalhado bastante, tem cobrado isso, então essa é a expectativa. É claro que o cenário ele é diferente. Deu uma cortada ali, porque óbvio, né? A pergunta é longa, mas a resposta é longa, principalmente, mas o que me chama a atenção nessa resposta é aquilo que a gente cobra, que eu, o Bez e o Colar há muito tempo, que se doa o tempo todo, né? Pode ser menor, digamos, tecnicamente, pode ser mais fraco, talvez, tecnicamente, pode ser, talvez, um clube de grandezas diferentes e tudo mais, mas aquilo que a gente vem passando é o tempo todo corda esticada. Então, é isso? Tu acha, Alessandro, que é muito mais hoje, talvez, a vontade e a força de vencer para, de repente, surpreender o Inter? Tu acha que só assim o Inter pode ser surpreendido pelo esporte? Cara, futebol, né? Vocês conhecem tanto quanto eu, futebol surpreende muitas vezes. Está aí o exemplo, né? Vocês perderam o título, né? Mais um título aí em cima do Sport. Não dá para dizer hoje como é que o Sport vai atuar contra o Inter, porque vem de oscilações, né? E vem de uma mudança radical, de uma loucura que o Louser fez, que nós não entendemos aqui contra o Náutico. Então, não acreditamos que ele vai repetir, pegou muito mal, repercutiu muito mal, e a gente até hoje não sabe as respostas dos bastidores, mas com certeza o Eu Pratico Esporte vai descobrir muito mais coisas aí, como o Pedro Maranhão, nosso repórter, descobriu a questão do staff do Gustavo tá chateado, mas ele fala muito, como vocês viram, do equilíbrio, de todo mundo se ajudar, início de trabalho, reclamou nessa coletiva, né? Ela está inteira disponível no canal, na TV Esporte, na oficial,
e ele reclama também de que não teve essa semana um elenco completo, não vem tendo o elenco completo, né, os jogadores. Para vocês terem uma ideia, o Neilton teve problema no tornozelo, também é desfalque para a partida, era titular, não viajou para Porto Alegre, e no lugar dele vai o Toró, né? Então é um jogador, o torcedor já diz logo, é um jogador a menos. Toró até agora não disse para que veio para Recife, é uma grande decepção, mas deve ser o que vai substituir o Neilton. Então o Neilton foi mais um. O Everaldo machucou o seu joelho no jogo contra o Náutico. O Maidana está com problema no abdômen, também vai desfalcar o Sport. Então, por uma ou duas rodadas aí, quiçá três, esses dois jogadores. Então, são essas referências aí, jogadores, inclusive, cogitados para ou titulares ou cogitados para titularidade, que o técnico tem reclamado aí, que não vem sendo aproveitado no treino. E treino é que formata, né, o time que vai jogar. Mas é o conjunto, é o equilíbrio. Concordo com o que o técnico falou. Vocês aí, o Inter, tem muito mais time, tem mais estrutura, entrosamento, é verdade. Só que o Sport vai em busca desse empate ou, quiçá, uma vitória. O Sport não vai, como foi contra o Atlético Mineiro, por exemplo, no Campeonato Brasileiro, onde a gente viu, sei lá, 200 ataques do Galo e não viu nenhum do Sport. O Sport conseguiu aquele empate que, naquele momento, a dificuldade era grande e ninguém criticou aquele bumbum na parede do Jair Ventura. Mas hoje, eu diria a você, o Sport entrando contra o Inter, ninguém vai se permitir mais isso aí, e o Lousa, acredito, que vai buscar, sim, pela qualidade de alguns jogadores, qualidades individuais. Então, para a gente dar uma encaminhada já no nosso papo, né, já agradecendo o Alessandro, tem me chamado a atenção, né, desfalques, né, tu falou em vários nomes de time titular, então como é que fica essa nominata para domingo? Pois é, o Sport deve entrar com Maílson, Patrick, Thierry e Sabino. Como eu falei, a zaga vem treinando, mas não vinha jogando. O Sander na lateral esquerda, Marcão no meio de campo, que é o pitbull da Ilha do Retiro. O Júnior Tavares, que vem sendo improvisado, né? Em vez de ser, é um lateral esquerdo, mas já jogou no meio e vem jogando no meio, mas o torcedor rubro-negro tem reclamado. O torcedor está querendo mais ele para um lateral do que para o meio, para vocês terem uma ideia do que está sendo o atleta no meio de campo. Thiago Neves, que não vem com preparo físico bom para encarar uma partida inteira. Assim mesmo, foi para o Campeonato Pernambucano para decisão e deu no que deu, mas entra como titular na partida, a gente acredita. Pelo menos foi o time que treinou, né, que a gente sabe da informação. O Gustavo, que é o guri que eu falei que foi barrado na decisão do Campeonato Pernambucano, deve entrar nessa partida. O Toró, que não deve mudar muita coisa, e no ataque a gente está acreditando que é o Mikael, né? As informações que treinou com o Mikael e que o André deve ser colocado durante a partida, possivelmente. Lembrando que o Toró entra no lugar do Neilton para essa partida. Informação, inclusive, deixa eu dar o crédito aqui, do Antônio Gabriel, do problema do tornozelo do Neilton, o Antônio Gabriel da Rádio Jornal aqui de Pernambuco foi que colocou essa informação. Só para constar aqui para vocês, o Sport ainda tem o André, que está no banco, tem o Rainer, que é um lateral que veio do Cuiabá, promissor, eu acredito inclusive que ele vai fazer, não sombra, mas vai dar trabalho para o Patrick, que tem caído de produção, é verdade, e o Mocelin, que veio da Chapecoense, que é um atleta de confiança do técnico Humberto Lousa, e deve ter oportunidade, sim, também, principalmente, porque é de confiança do técnico. Ficou legal. Então tá, cara, muito legal. Tempo do Alessandro, mas eu acho que é uma questão interessante, até porque envolve, talvez, o grande personagem do Brasil aí nos primeiros meses do ano, que é o Gil do Vigor, né? não venceu o BBB, mas, enfim, ficou mais conhecido que a Juliette ganhou o Big Brother, uhum, né? E o Gil é declarado torcedor do Sport, né? E também, sobretudo, enfim, militante da causa gay, né? E ele foi atacado, né, Alessandro, dias atrás, o Sport fez todo, né? Deu camisa pro Gil, sim, enfim, fez toda uma homenagem a ele. E aí, dias depois, ele foi atacado por um conselheiro do clube, né? Um ataque homofóbico, enfim. Se puder resumir só, Alessandro, como é que ficou essa situação, porque o Patrick mesmo, que é um símbolo do Sport até hoje, né? O capitão do time, enfim, saiu em defesa do Gil também. Eu acho importante que tu coloque, enfim, a palavra tua aí sobre como é que ficou a situação envolvendo o Gil. É bom citar, se bem que a imprensa fez esse papel, que o clube não aprovou aquela atitude, aqueles áudios ali, divulgados, e até porque é crime, homofobia, essa coisa toda, não cabe mais isso na nossa sociedade, né? Não só na nossa, mas no mundo.
o Sport foi contra, fez um belo trabalho, promoveu um cara que está no patamar, né? Quase 20 milhões, salvo engano, de seguidores. Então, um cara desse só tem a trazer coisas positivas para a gente, trazer um público que eu tenho criticado muito aqui, não só o Sport, mas como outros grandes clubes do futebol brasileiro. Ah, o dia de combate à homofobia, mas é só o dia, não faz por onde, não permite que os gays frequentem o clube, é? Alguns dirigentes, a gente sabe, isso é no Sul, é no Nordeste, é em qualquer lugar. E esse advogado, o Flávio Cury, teve essa infelicidade de comentar num grupo de no caso, de conselheiros do Sport Clube do Recife, um deles, que é até político aqui, colocou para o jornalista, abriu esse verbo aí e fez certo, cá para nós, não há que se pensar numa atitude errada. E o Sport, né, naquele momento, fez todas as homenagens novamente, claro, para isentar o clube disso aí, que não compactuava, e também porque a sua torcida, né, comprou a ideia de qualquer tipo de torcedor, né, seja ela prostituta, para não dizer os termos mais vulgares que esse cidadão usou, mesmo sendo um advogado, é um clube de gay, de negros, de brancos, de amarelos, pardos, sei lá, de qualquer origem. É um clube do povo, um clube que surgiu das camadas mais pobres, mas é um clube também que tem milionário, tem rico, tem pobre, enfim. É um clube que nem o Internacional de Porto Alegre, um clube do povo, e não há de ter isso. O meu receio é que não houve ainda uma reunião do Conselho Deliberativo para a expulsão desse Flávio Cury e de outro conselheiro do clube que disse, pode botar aí e dizer para qualquer jornalista, não sei se foi comigo, né, que eu fiz um pronunciamento até além do normal, vamos dizer assim, mas eu me revolto com injustiças, eu não gosto, o clube não é para isso, futebol não cabe mais isso, e o Sport não fez essa reunião do conselho ainda, fala-se nos bastidores, que o Sport vai esperar essa poeira baixar, essa coisa toda, para ver a atitude que vai tomar. Acho que tem que tomar, independente do tempo, e quanto antes, para trazer a informação para a sociedade, que o clube fez as homenagens, depois continuou com a homenagem em cima do que o camarada fez, erradamente, mas que tirou ele, porque se não tira ele do Conselho Deliberativo, é aquela história. Eu fiz, eu depois pontuei de novo, mas conversa mole, né? E o clube aqui é nosso amigo, e é amigo mesmo do presidente Milton Bivar e de outros diretores, participou da campanha fortemente atacando o Nelo Campos e trazendo assuntos pessoais, né, que não vinham a baila disso aí, para o torcedor rubro-negro, nivelou por baixo, vamos dizer assim, a campanha, né? E ainda está dentro do clube, surpreendentemente, né? Alguns acreditam que ele vai continuar dentro do clube em cima do esquecimento. E a gente sabe que o brasileiro tem disso, né? Vive de moda, de assunto, de notícia. Mas a gente vai cobrar, sim. A gente, de vez em quando, a gente vai botar o dedo na ferida, porque o canal Eu Pratico Esporte TV é independente. Independência custa caro, né? E a gente vai estar em cima, sim, porque a gente acha que futebol não é só dentro das quatro linhas. É também e principalmente fora das quatro linhas. Show de bola. Mas então tá, gurizada, a gente agradece muito aqui, ó, o Alessandro, tá? Muito bacana ter aqui mais uma vez. Nos deu uma chance dessa vez, né? Por favor, seu Alessandro. Cara, olha, o Papa é pop, mas o pop não poupa ninguém. Vocês estão, olha, eu vou te contar. Mas eu vou dizer pra você o seguinte, ó, se tu não te inscreveu ainda, vai lá, ó. Hoje eu vou pedir duas inscrições. Te inscreve no meu Pratico Esporte, tá? Para tu saber tudo sobre o Leão do Nordeste. Olha lá, Eu Pratico Sport TV, hein? Olha, e daí o seguinte, também te inscreve aqui no canal, se tu não te inscreveste ainda, né? Passamos dos 50 mil inscritos aí. Coisa boa. Estamos felizes pra caramba. E a gente vai continuar fazendo esses vídeos. Eu tenho dois recados depois também. Bom, a gente vai continuar fazendo esses vídeos aqui para vocês, óbvio, agora durante todo o Campeonato Brasileiro. Agora começam as fases quentes da Libertadores também. Copa do Brasil a partir da semana que vem. Tem muita coisa para a gente ver legal aqui no Voz do Gigante. Vai, Lucas Colar! Não, o recado é que começa o Campeonato Brasileiro, né? Então é a chance de tu fazer aquela graninha extra na OneXBet, né? Então te cadastra usando o cupom VDG, né? E já clica no link que vai estar na descrição do vídeo. Ganha cupom dobrado para apostar, ou seja, botou R$100, vai ganhar mais 100 de crédito de aposta para apostar usando o nosso cupom e concorre a uma camiseta oficial do Internacional também. E lógico, né, gente? Hoje é dia 29, né, quando a gente está gravando o vídeo. Então, tu tem 2 dias ainda
de promoção do Colorado Box, né? Assinando o plano anual para levar a camiseta de 1954, a camiseta retrô do Larry, né? Lá da inauguração do Olímpico, 6-2, ele fez 4 gols e tu vai levar para casa assinando o plano anual do Clube de Assinaturas do Torcedor Colorado. Então, dois recadinhos para vocês não esquecerem. Eu sei que vocês, vou deixar para depois, vou fazer, não. E não colar, faz. E colar, o legal do Box Colorado é o seguinte, né? Sócio tem, 20% de desconto. Tá? É uma barbada. Se tu botar na ponta da linha, na ponta do lápis, meu amigo, fica até barato, tá? O que tu vai ganhar ao longo de toda a assinatura anual, beleza? Então é isso. Então, é isso, né, Colar? Esperamos vocês a partir do intervalo VDG, né? O jogo é 8h30, me ajudem, 9h15 o intervalo, é isso? 9h15 né? Da noite, isso. 9h15, que horáriozinho para botar jogo no Rio Grande do Sul, hein? Ainda bem que eu vou estar em casa, né? Com casaco e cobertor, manta, touca, tudo que dá. E depois, né? Depois do jogo, nosso mais 45, repercutindo tudo o que aconteceu no Beira-Rio entre Internacional e Sport Recife, né? E debatendo, né? Ouvindo a palavra do Miguel Ramírez, tudo que rolou no Gigante. Beleza, senhores? Beleza, então, é isso aí. Então, valeu, Alessandro, tamo junto, contamos com o senhor, né? No primeiro jogo do retorno, né? O senhor tem presença marcada aqui no Voz do Gigante. Se Deus quiser, obrigado pelo carinho de vocês, pela atenção. Contem sempre com eu, Pratico Sport TV. A gente está à disposição e eu sei que vocês estarão sempre à disposição da gente. Beijo para quem foi de beijo e abraço para quem foi de abraço. Valeu! Valeu! Tchau! Tchau, galera! Tchau.